Recentemente aqui no canal a gente teve esse vídeo aqui, que o Rubidog do Futuro vai estar colocando em algum lugar aqui na edição, que era justamente para comentar com os senhores, né, naquele quadro nosso de Papo de Jogo, aquele quadro que vocês sabem, né, que conhece aqui o padrão de cores do canal, aquela thumbzinha na cor azul mais escura, que é o quadro Papo de Jogo, onde eu não venho aqui para citar um ponto final para uma discussão. Justamente o contrário, eu quero só trazer uma visão ali que eu tenho e que gostaria de compartilhar com a galera que consome aqui o conteúdo do canal, quem é já da comunidade e quem cai aqui de paraquedas nos vídeos. Sejam todos muito bem-vindos. Então esse tipo de vídeo não é para trazer um ponto final na discussão, é só para vocês comentarem aí embaixo de forma respeitosa no campo dos comentários a sua visão sobre o tema. Esse vídeo era justamente falando sobre o nosso nicho aqui, né, esse bagulho de fazer platina, 100%, miletar, pegar todos os troféus, sobre por que que a gente faz isso, para que que serve, né, se serve para alguma coisa e se de fato precisa servir de alguma coisa, né? Nessa discussão teve vários comentários ali falando sobre o entendimento que a pessoa tem sobre a obra do jogo, e eu até cito isso também como um dos pontos. Porém, eu percebi que eu poderia estar fazendo uma desinformação ali com a galera, poderia estar fazendo um desserviço, porque eu, particularmente, tenho muita coisa que eu acredito que esse ponto não é tão certo ali da gente simplesmente cravar e falar que quem platina jogo é mais entendido sobre o tema de que outras pessoas, né? Esse ponto é bem interessante pra gente tratar, porque até outros criadores de conteúdo, justamente, que falam sobre platina, tem essa visão que eu acho um pouco equivocada de acreditar e levar a comunidade desses criadores a acreditar nesse mito, que eu particularmente acredito que é um mito, que é você platinar jogos te transforma numa pessoa com autoridade sobre o videogame em si, não apenas aquele jogo em específico, que a gente vai falar sobre isso, mas pessoas aí acreditando que se você tem 2, 3, 4, 7 platinas, você automaticamente entende menos que a pessoa que tem 300, 500 platinas. Então esse é um ponto que eu queria tratar aqui com os senhores hoje. Peço encarecidamente que vocês vejam o vídeo, comentem embaixo as suas opiniões sobre esses temas, e porque que eu particularmente não acredito que fazer platina te transforma num expert. É isso então, tanque saindo, segura a garrafada, e eu vou continuar aqui com a minha caneca quebrada. Um dia eu troco essa caneca, tá? Um dia, que virou um copo, né? Então, né? Dá pra usar ainda. Tanto que você ainda segura a garrafada e bora. O canal é parceiro da XP Games, onde você pode alugar o seu jogo por 7, 14, 21 dias, num precinho bem camarada, podendo fazer a platina e devolvendo a conta tranquilamente. O site é seguro, tem contas com garapa, AAA e um monte de indizinho desconhecido com uma platina fácil e rápida. Primeiro link na descrição, link da XP Games, o nosso link parceiro, clica nele, aluga seu jogo, que você vai estar ajudando também o canal a se manter vivo, e ainda pegando o joguinho no lançamento por 30 reais. Ih, rapaz, só vantagem que é isso. Bora pro vídeo. Olá pessoal, eu sou o RubidogScanner.gg, sejam mais que bem-vindos a mais um vídeo. Assim como eu já introduzi, vamos falar hoje um pouquinho sobre, novamente, um papo de jogo aí, uma discussão sobre o nosso tema aqui principal do canal, que é platina, completude, esse conteúdo que a gente traz aqui pro canal. E eu sempre tenho 2 centavos aí para tratar sobre algum tema, porque de fato aí a gente discute bastante em live, por que não trazer esse formato de discussão em um vídeo para vocês comentarem aí embaixo o que vocês acham. O tema, como eu já introduzi, vamos falar porque que eu acho que platinar jogos não te transforma no expert. Tem alguns pontos aqui a tratar e tem alguns pontos aqui para me retratar ali, para fazer uma comunicação com o que eu falei antes no meu vídeo que eu tava citando no comecinho, tá? Que sim, a gente não pode ignorar o fato de que quando a gente faz uma platina, a gente tá caminhando por um percurso que muitas vezes é além, ele vai para áreas ali que a gente não vai precisar passar, né? São, em teoria, o justificativo ali, né, da platina bem pensada ali, né, da lista de troféus bem pensada, onde a gente vai ter o nosso objetivo para zerar o jogo, de fato, fazer a campanha principal. E aí, para fazer a platina, pegar todos os troféus, a gente tem outras coisas, né, que vamos passando ali obrigatoriamente. Então, o caminho de entendimento para algumas obras está diametralmente caminhando ali com o caminho que você tem que fazer para platinar o jogo, né? Então, você vai entender mais sobre o jogo à medida que você vai platinando, e isso é inegável. Um título que eu sempre uso de exemplo aqui é o Nioh 1 e 2. O 2 não tanto, porque eu não fiz a platina do 2, então não tenho tanta propriedade para falar. Então, o 1 eu posso garantir aqui para os senhores que a gente entende muito mais sobre Nioh 1, porque a gente tem que fazer muita coisa extra. A gente faz batalhas extras, faz chefes extras, a gente vai descobrindo side quests que não são necessárias para vocês fazer a platina, para você fazer a zerada, perdão. Então, a gente vai fazendo coisas ali que é até que bem interessante da gente vendo, né? Porque, pô, linhas de quests inteiras ali que às vezes são bem bacanas para você ter, e você não teria acesso a esse conhecimento, você não saberia que isso existe se não fosse só para fazer todas as quests secundárias, todas as side missions. A gente também pode falar aqui sobre jogos que tem a relação muito
presente ali de complementar a história que você tá vendo no jogo ali, não apenas nas missões principais, né? Mas às vezes pegando colecionáveis, né? Isso acontece muito com o Homem-Aranha 1, o Miranha 1 e o Miranha Miles Morales, né? O 2 eu ainda não joguei, mas os dois primeiros, né? O Marvel's Spider-Man, o primeiro, e o Miles Morales. Isso acontece que quando a gente pega um coletável, o Peter ou o Miles Morales, eles comentam sobre aquele coletável, sobre o que, que ele representa, e isso vai fazendo com que a gente tenha um entendimento maior sobre o jogo, sobre a lore do jogo e sobre o que está acontecendo naquele universo, né? Porque pode ser um aprofundamento no personagem que era um vilão, que agora não é amigo, ou que vice-versa, era um amigo, só que agora é vilão. Então é interessante como alguns jogos conseguem fazer esse complemento, aliando a lista de troféus ali com o entendimento que a gente tem da história e também da gameplay em si, né? A gente fazendo várias coisas ali para ter cada vez mais maestria ali com a gameplay. Então, de fato, sim, existem jogos que não dá pra gente negar que você vai entender mais sobre a obra no momento que você vai fazer todos os troféus ali, que você vai ter que passar por muita coisa que a pessoa que só zerou, ela só passou por ali no caminho principal. Porém, todavia, entretanto, a gente não pode ignorar que existem outros jogos ali que simplesmente ficam num grind, num looping de gameplay ali, simplesmente para te farmar tempo para você conseguir todos os troféus. A gente sabe que a indústria já percebeu que existe uma comunidade que caça troféus independente do gênero, independente do jogo, independente do lançamento. Então a gente vai ter um jogo que vai cair no nosso colo ali, vai chegar na Plus, ou um lançamento, a gente vai ter instintivamente ali, a galera que platina o jogo mais tempo, pensar, tem platina? Deixa eu ver como é que é. Pelo menos esse mínimo interesse a gente já vai ter sobre aquele jogo. Pode ser difícil, pode ser fácil, a gente vai ver isso depois, mas... E se a gente ver a lista de troféus aqui, vamos ver o que, que ele pede. A indústria entendendo isso, a gente tem listas de troféus de jogos aqui que simplesmente beiram o ridículo em questão de não fazerem sentido e também de só te forçarem a ficar lá cada vez mais e mais tempo. Um exemplo bacana pra gente entender isso aqui é a saga Assassin's Creed. A saga Assassin's Creed que tem dois exemplos aqui muito vívidos pra gente entender os dois pontos. Antes de 2017, a gente tinha, por exemplo, ali Assassin's Creed com os troféus de sincronia perfeita. Se você já fez a platina do 2, do Brotherhood, do Revelations, você sabe exatamente do que eu tô falando. E o Sincronia Perfeita, para você que não jogou, era basicamente missões ali que a gente tinha objetivos secundários. Então, por exemplo, você precisa fazer na missão do capítulo 5 ali, você precisa invadir um bunker, você precisa invadir uma base dos Templários. A Sincronia Perfeita é feita quando você invade essa base dos Templários sem alertar ninguém, não fazendo assassinato, ou fazendo apenas o assassinato do vilãozão principal daquela base, saindo daquela base sem ser visto, né? Então, todos esses requisitos são, em teoria, né, o que complementa a história nesse sentido, porque isso encaminha com a lore do jogo, né? Pra quem não sabe, então não viveu essa época de Assassin's Creed, né, que parece que foi há milênios e foi só em 2012, 2010, a gente sempre tinha dois protagonistas, né, duas histórias acontecendo no jogo de Assassin's Creed, que era a história do presente, né, do Desmond, e a história do passado, do antepassado do Desmond. Então, por que existe essa conexão? Porque simplesmente o Desmond é um sucessor ali na árvore genealógica gigantesca do Ezio ou de algum outro assassino. Isso antes aí de Assassin's Creed 4, né? Depois de Assassin's Creed 4, a Ubisoft não faz mais ideia do que eles queriam fazer e virou uma zona do baralho aí depois do 4. Não estou dizendo que o 4 é ruim, tá? O 4 é um dos que tem aí pra mim a melhor gameplay, mas... Pô, vamos ser honestos, né, cara? A história ali depois do 4, nada mais faz sentido, né, patrão? Qual é? Tá de sacanagem? Mas a gente tem, então, aqui, por exemplo, um jogo que vai te demonstrar como é importante a conexão entre esses dois personagens, né? O Desmond, o personagem do passado, o personagem do presente. Isso, trazendo, então, a sincronia perfeita, faz com que as memórias do nosso antepassado estejam completamente ligadas com a memória do personagem que a gente tá controlando no presente. Então, a gente tá só revivendo exatamente como aquele assassino viveu aquele momento da vida dele, né? A gente tá fazendo exatamente o que ele fez. E é por isso que envolve, então, a sincronia perfeita. A gente tá completamente sincronizado com os acontecimentos do passado. Então, essa desculpa na lore, pô, encaixa muito bem com Assassin's Creed, de verdade mesmo. Outro Assassin's Creed que eu poderia citar aqui, então, por exemplo, para trazer o contraponto desse meu argumento, é o Assassin's Creed Valhalla, né? Que a gente tá fazendo a platina dele aqui nas lives do canal. E o Assassin's Creed Valhalla, ele tem simplesmente uma das limpezas do mapa mais absurdas de toda a série Assassin's Creed. Como que você vai falar para uma pessoa que ela vai entender mais sobre a história do Assassin's Creed Valhalla simplesmente porque ela passou 40, 50 horas pegando 30 mil coletáveis em Mercy, em Noruega, em Londres, em onde quer que o jogo vá te mandar?
Como que você vai dizer que aquilo vai acrescentar algum entendimento extra no jogo fora a sua zerada? A zerada vai te trazer as informações ali, mas fora isso, o que mais de peso, de circunstancial ali vai ter no entendimento do jogador fora simplesmente ficar seguindo ali uma rota e meio que vira trabalho, né? Aquela rota que a gente fala aqui constantemente, não, parece que a platina virou trabalho, virou obrigação, justamente por conta disso, porque são listas de troféus pensadas só pra gente, só pra esse público ali que eles sabem que vai ficar tempos e tempos farmando alguma coisa, um item específico, um nível específico, só para pegar a platina que vai estar lá no fim do túnel. É exatamente esse o ponto que eu trago aqui, justamente para a gente não cair nessa falsa equivalência de que, não, pô, olha só esse criador de conteúdo, não, ele tem 4 mil platinas, ele entende muito de videogame, e os comentários desse criador de conteúdo aí é só placeholder atrás de placeholder, ele só comenta as coisas mais bobinhas possíveis de... Ah não, esse jogo AAA que está todo mundo falando bem, ele é muito bom. Esse jogo indie aqui que está todo mundo falando mal, ele é ruim. Então meio que fica esquisito você falar que só porque o cara tem 30 mil platinas, ele entende mais de videogame, enquanto tem outros criadores de conteúdo na internet mesmo que tratam o videogame com uma seriedade que eu particularmente invejo aqui. E a gente vê que eles conseguem entender de videogame de uma forma que a gente não presencia nesses outros criadores que normalmente têm esses cards gigantescos, né? O que eu quero dizer com isso aqui é jogadores ali, que canais, né, que focam em criação de conteúdo de jogos retrôs. Como que a gente fala que um canal que trata de jogos retrô com a seriedade, por exemplo, do Sr. Wilson e do Colônia Contra-Ataca, ele vai entender menos de videogame só porque ele não tem 700 platinas no card dele, enquanto ele literalmente consegue citar, sei lá, rotar a ordem alfabética dos lançamentos do Nintendo 64, tá ligado? Meu ponto aqui nesse vídeo não é desmerecer ninguém que tenha o card de platinas como métrica para entendimento de videogame, mas é só alertar vocês que isso às vezes pode cair muito em senso comum. A gente acreditar que só porque a pessoa tem mais platinas, ela vai entender mais de videogame do que a gente, é um papo de gente egocêntrica na internet. Não caia nisso, não é porque você tem 2, 3 platinas que você entende menos de videogame que o cara que tem 700 platinas. Porque justamente a gente tem que se lembrar da tecla que eu sempre bato aqui no canal: colecionismo de platina é só seu. Não posso chegar eu aqui e falar que você está errado porque você platina todos os jogos da From Software e você quer platinar só os jogos da From Software. Eu, no meu caso, eu gostaria de platinar outros jogos de outros gêneros, mas o cara, às vezes, ele tem a brisa de só de querer fazer a platina de jogos de luta. Como que eu chego pra ele, que zerou um monte de jogo, fez um monte de coisa, falo que não, pô, suas platinas aí de todos os MK, de Street Fighter, não valem de nada porque, pô, a platina do Uncharted 2, tá ligado? Isso serve também pra gente acabar não fazendo aquele juízo de valor nas famosas garapas, né? Porque exatamente essa é a brisa. Às vezes eu quero ter uma coleção de platina que são de jogos ali que eu realmente gostei de jogar, que eu realmente gostei de zerar e que eu quero fazer tudo, ou porque eu gosto da franquia, porque eu gosto dos envolvidos no jogo, porque eu gosto da história, ou simplesmente porque eu quero. Enquanto outras pessoas vão ter o intuito de fazer a platina só pra ter um card cada vez maior, o que tá certo também, o colecionismo dele, se ele curte, né? Sempre voltando naquela máxima, eu acredito de verdade que gente feliz não enche o saco. Então, pô, se você tá feliz aí fazendo a sua coleção de platina só de jogos da Peppa Pig, ótimo, fica aí na sua e não incomode ninguém, que pra mim aí já tá super válido. Então, esse é o ponto que eu queria trazer aqui pros senhores. Vocês acreditam que existe uma correlação ali entre fazer platina e entender mais de videogame? Vocês acreditam que pode sim existirem criadores de conteúdo aí de videogame, principalmente aqui no YouTube, né? Eu particularmente gosto muito do Felipe Ramos, que eu nem sei se um dia ele já platinou algum jogo, mas irmão, mano, papo reto, tem alguém que vai ter coragem de falar que o Felipe Ramos não entende de videogame, tá ligado? Então é esse o ponto aqui, a gente não tratar o card ali, o currículo gamer, né, esse termo completamente arrogante, não tratar esse currículo gamer ali de um card com tantas mil platinas como sendo métrica de qualidade de comentário da pessoa, tá ligado? E isso também se aplica à minha pessoa aqui que estou gravando um vídeo para expor exatamente esse o meu ponto, mas sim sou alvo também daquela faca de 2 legumes, né? Tô falando aqui e eu também posso ser cortado ao contrário. Então é isso, espero de verdade que vocês tenham gostado do conteúdo. O nome que vocês estão vendo aí de fundo agora são os membros do canal, a quem eu agradeço imensamente pela existência. Se você curtiu, a gente não esquece de comentar aí embaixo a sua opinião, deixa um like, um comentário bonito. Esse aqui embaixo é o Gohan, que pulou aqui no meu colo durante a gravação e ficou... Não, Gohan? Tamo junto, então. É isso. Eu sou o Rubidog, esse canal de algo. Gostou do conteúdo? Já sabe, nós. Então, valeu, falou aí. Fui.